ajudar o próximo. Vamos doar. Vamos fazer diferente. Então, vamos agora ter o nosso momento cultural com o cantor Bruno Freya. Tia, como é que é essas três? Como é que vocês estão? Da velocidade, vou andar dessa cidade, vou com velocidade, muito sorriso no rosto, pois falar. Eu tô fazendo o que eu faço, mas isso pra mim mais importante. Na minha vida, que eu não faço isso, não me importa. Porque vou passar de estar, tudo bem, vou me estar. Vou pisar, tudo tá dentro da lua, está. Vindo com a pessoa, pensando, tô no ouvido, não para. Se já tem que fazer, porque está que eu já não paro. Já entrei na terra, nem na grande minha disciplina, que vê o que eu bato, é toda essa vida longe, mas pensamento sempre te ver em cima. Eu vou dar o rolê pra cima, ver o mundo lá de cima. Já pus a mão no volante, vou passar pra ver estar. Já liguei a minha nave. Eu já pus a mão no volante. Outro fruto põe em bar. Eu vou passar pra ver estar. Vou passar daqui. Vou passar daqui. Não tenho medo de acertar, sou elástico de novo. É desse jeito que eu funciono. Hoje eu tô pronto pra embarque, mas não vou seguir meu sonho. Porque eu vou passar daqui. Pensamentos estão em Marte. Eu tô dentro de uma nave. E já tô pronto pra embarque. Família, muito obrigado, família.